What's up, gang? Espero que estejam todos bem dispostos e preparados para mais uma sessão de terapia interativa. E hoje vai ser ao pé da letra, porque o conteúdo que eu vos trago é literalmente terapêutico e me fez flutuar numa dimensão bem distante da nossa. Trata-se do álbum Swahililândia, do grupo Swahili, que está constituído pelo rapper Damani Vandune, que vocês já devem conhecer por também fazer parte da Okwami, o Azazel e o produtor Elzo Senior. Antes de fazer o meu report e falar da experiência que vivi ao consumir o álbum, que é o que eu pretendo fazer em vez de analisar como eu faço frequentemente, eu quero deixar aqui a ficha técnica do disco para que vocês saibam quem são as pessoas envolvidas no projeto. O álbum conta com 8 faixas musicais bem trabalhadas a nível de sonoridade, arranjos, composição rítmica, mas já falamos mais sobre isso daqui a pouco. Entre as participações há uma fusão interessante entre Angola e Moçambique e encontras nomes como Hernani da Silva, o Verbal Zula, Kennedy Ribeiro, Keita Mayanda, Hot Blaze, Sheila Fayani, Suki e Bala de Prata. E a produção ficou sob jurisdição do quarteto formado pelo Elzo Senior, o El Puto, Gringo e o Grande Cilindro. Ok, agora vou começar a descrever a experiência que foi consumir esta obra-prima e segurem-se porque vai ser uma coisa bem nerd, bem ao meu estilo, mas acho que vocês já estão acostumados, então bora lá. Vou começar por falar do que remete o álbum na sua essência e toda a carga de sentimentos aos quais somos conduzidos. Swahililândia me parece uma sequela replicada do mundo comum com as suas massas de conceitos sociais, desígnios espirituais e aspirações materiais. O diferencial dessa nova versão da Terra trajada com tecidos visivelmente africanos se encontra no facto das energias serem totalmente diferentes, as visões tendem a buscar o sentido mais questionável do equilíbrio de ideias e há uma paz instalada na forma como o diálogo é promovido. E isso tu consegues sentir até com a condução sonora, que achei muito eclética, clássica, criativa e sobretudo relaxante. E claro, crédito aos produtores. Entre vários destinos e conclusões propostas por essa obra, busca pelo sentido das coisas salta para a lista de prioridades. A parte mais interessante é que cada um dos manos trouxe uma visão singular sobre o valor da vida e a vida investida nos valores superficiais, a importância da ancestralidade, representatividade e até abrir a uma fenda intergaláctica para criar um intercâmbio num modelo mais canônico entre os humanos e os extraterrestres. E por mais estranho que pareça, não, essa não é uma visão subjetiva, há de facto esse enredo numa das faixas, mas eu não vou soltar spoiler, vocês têm que viver isso na primeira pessoa. Para além de ser também um trabalho com uma pegada afrofuturista, cada música é como um tecido destinado a completar a costura final. Caminhos separados que vão dar ao mesmo destino, e isso, na minha visão, faz dessa obra um álbum conceitual. Uma poesia explorada ao mais alto nível e uma grande ressalva ao Damani, que para mim foi o as desse mambo. A escolha dos temas também foi bem pensada e não é um álbum para digerir em pouco tempo. Eu mesmo precisei de pelo menos 3 dias para entrar completamente nessa viagem e quando percebi já estava 1000 pés do chão. Portanto, pessoal, consumam este trabalho, podem encontrar no primeiro link que está na descrição, que vai vos levar direto ao canal do Damani, que eu peço muito que vocês subscrevam, porque a qualidade merece, é um artista que trabalha de maneira muito diferente. Eu gostei muito da experiência, honestamente não curtia um álbum com tanto prazer há muito tempo, e este trabalho me trouxe de volta. Razão pela qual considero um álbum ideal para viajar sem destino e relaxar a alma. Este foi o resumo da minha passagem pela Swahililândia. Espero que tenham gostado e no próximo vídeo nós voltamos a nos ver. We are again.